Safar, olha, as coisas são mesmo assim. Toma! Aceitar, quando a máquina falha, é mesmo assim. Oh, apanha o autocarro para Lisboa, diz aqui. Viatura 31, City Express Lisboa. É, mas estás a perder a boa oportunidade de voltar para casa. E há cerca de hora e meia, mais ou menos, vimos ter estado para aí às 3 em Castelo Branco, que falhámos rotundamente. Vamos tentar ainda remediar as coisas a ponto de fazer o meeting às 10 da noite.